Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna, com a proteção de Deus, tendo coro suficiente, dou por início trabalho na presente sessão. Convido o vereador Marquinho para fazer a leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Naquela noite, comerão a carne assada no fogo, com pães, asmo e ervas amargas a comerão. Não comereis dele nada cru, nem cozido em água, porém assado ao fogo, a cabeça, as pernas e a fressura. Nada deixareis dele até amanhã. O que, porém, ficar até pela manhã, queimá-lo-eis no fogo. Desta maneira, o comereis lombos, sandálias nos pés e cajado na mão, e a Páscoa do Senhor. Porque naquela noite passarei pela terra do Egito e ferirei todos os primogênitos, desde os homens até os animais. Executarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. Palavra do Senhor. Convido o vereador Marquinho para assumir a segunda secretaria. Convido o ex-vereador Dilson e o ex-vereador Josafá para fazer parte da mesa aqui. Solicito o segundo secretário que proceda a leitura da ata da reunião passada. Aos 8 dias do mês de julho do ano 2019, às 18 horas e 10 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Jaime Ferreira de Figueiredo, digno vice-presidente; Emanuel Medeiros da Silva; José Francisco Machado Moreira, digno primeiro e segundo secretário, respectivamente; Carlos Alinto Bandoli Boechat; Felipe da Silva Rodrigues; Glauber Pessoa Bastos; Marco Alexandre Finamor Rodrigues; Ronald de Souza Pinto; Paulo César da Silva; Pedro Fernandes Fraga Freitas e Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 12 vereadores. Realizou-se a 40ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, feito a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente deu por iniciados os trabalhos da presente reunião, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Executivo Municipal, processo número 326 de 2019, encaminhando o projeto de lei, acompanhando da mensagem número 7 de 2019, que dispõe sobre a fixação das diretrizes orçamentárias para o exercício de 2020 no município de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência comunicou a todos que em sessão que se deva discutir e votar a proposta orçamentária, as diretrizes orçamentárias, o plano plurianual e projetos de codificação. Nenhuma outra matéria figurará na ordem do dia e deste modo passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente realizou a leitura na íntegra, o relatório das comissões permanentes e, em seguida, oportunizou a discussão da presente matéria. O vereador Pedro Fernandes solicitou o uso da palavra e disse constasse em ata a sua contrariedade no que diz respeito percentual de 20% para as aberturas de créditos adicionais suplementares ao orçamento de 2020. Em seguida, em parte, o vereador Carlos Alinto sugeriu que a sessão fosse suspensa para que o vereador pudesse analisar quanto ao seu posicionamento na presente matéria.
Em ato contínuo, o presidente atendeu ao pedido do edil, suspendeu os trabalhos da presente sessão por 10 minutos. Reaberta a sessão, o presidente mais uma vez leu o relatório emitido pelas comissões de Finanças e Orçamento e Justiça e redação final e disponibilizou a matéria para discussão. Não havendo quem quisesse discuti-la, a presidência solicitou ao primeiro secretário que realizasse a chamada nominal dos vereadores para conferirem seus votos. Em atendimento ao artigo 138 do inciso 7º do regimento interno, os vereadores Carlos Alinto, Marco Alexandre, Felipe, Glauber, Ronald e Paulo César votaram favorável à aprovação da matéria, enquanto os vereadores Wellington, Pedro Fernandes, Jaime, José Francisco e Emanuel manifestaram-se favoravelmente à aprovação, mas ressalvaram seu voto quanto ao percentual de 20% para as aberturas de créditos adicionais suplementares ao orçamento de 2020. Portanto, a matéria foi aprovada em primeira discussão na forma do artigo 144, inciso 8º do regimento interno da Câmara. Não havendo mais matéria para ser discutida na ordem do dia, o presidente passou os trabalhos para as explicações pessoais. Em seguida, solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta para a próxima sessão. Após, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 10 de julho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo, tratar eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscreva a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam com a ata, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Expediente para a 41ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, realizado dia 10 de julho de 2019. Expediente normal. Processo número 0326/2019. Mensagem número 007/2019. Caminhando o projeto de lei que dispõe sobre diretrizes orçamentárias do município para o exercício de 2020, acompanhado de seus anexos, em cumprimento do dispor do artigo 165 da Constituição Federal de 1988, que outorga competência ao Poder Executivo, a iniciativa de leis que estabeleça as diretrizes objetivando objeto e metas da administração municipal, bem como previsto no artigo 145, 146, 147 da Lei Orgânica do Município, autor Executivo Municipal, matérias em pauta para discussão no outro dia, Câmara Municipal de Itaperuna, 10 de julho de 2019, pauta para a 42ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada dia 15 de julho de 2019. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão no ato dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 10 de julho de 2019. Só isso, senhor presidente. Tendo em vista que a pauta é trancada, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo 326/19, mensagem 007/2019. Relatório. A Comissão de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento da Câmara, em reunião na conjunta sala das comissões, enfocada no aspecto constitucional que norteia o presente matéria de objeto e projeto de lei, acompanhado pela mensagem 007/2019, oriunda do Executivo Municipal, que dispõe sobre a fixação da diretriz orçamentária de Itaperuna para o exercício de 2020. Após parecer assessoria jurídica da Câmara, que parecer favorável a cumprir o dispositivo de lei Responsabilidade Fiscal LC 101/00, os membros das comissões abaixo assinado opinam favoravelmente a aprovação do presente matéria. Sala da sessão,
3 de julho de 2019. Relator, Hélio Figueiredo Coelho. Pelas conclusões, Jaime Ferreira Figueiredo, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Paulo César da Silva e Carlos Ali do Bando de Boixar. Está em segunda discussão. A palavra é vereador Glauber. Boa noite, presidente. Boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, a todo o povo de Itaperuna que nos assiste e ouve hoje. Presidente, para reforçar o que foi dito na última reunião, eu gostaria de destacar, conforme a população pôde acompanhar, eu segui a minha coerência desde o início e aprovei e vou aprovar os 20% solicitados pelo prefeito interino Rogerinho, provando mais uma vez que eu não tenho intenção de perseguir ninguém, muito pelo contrário, o que eu quero é exercer o meu trabalho com imparcialidade e mostrando a verdade para a população, seja com a denúncia das irregularidades da contratação da empresa de lixo, seja pela comprovação que eu tenho que a atual gestão fabricou empenho para comprovar compra irregular, seja pela comprovação que também tenho que faltou comida e gás, comida nas creches e gás em colégios no início da gestão do prefeito interino, e também mostrar para a população que o que eu quero é continuar com os meus projetos em benefício da cidade e no que a Prefeitura de Itaperuna precisar de nós aqui, vereadores, principalmente aqui, que eu digo, do vereador Glauber, de forma positiva para a cidade de Itaperuna, como eu estou aqui votando nos 20% que o prefeito está pedindo, pode contar comigo. Eu não quero prejudicar prefeito nenhum, independente do prefeito que esteja lá. Eu quero o melhor para a cidade de Itaperuna, quero representar o povo de Itaperuna, e Itaperuna precisa disso. Precisa de nós aqui trabalharmos juntos para uma Itaperuna melhor. É só isso, senhor presidente. Agradeço a atenção. Muito obrigado. Continua em discussão. Não tendo ninguém que queira discutir, passamos para a votação. Convido o primeiro secretário que faça chamada nominal. Vereador Moreira, vereador Casalito, vereador Glauber, vereador Roninho, vereador Felipe, vereador Wellington, vereador Paulo César, vereador Nandi, vereador Jaime, vereador Marquinho. Favorável. Vereador Neo. Eu voto também favorável, com restrição também. Aprovado por unanimidade, sendo que tem o vereador Nel, o Hélio, Nandi e Jaime. E Moreira também. E Moreira, que vota restrição. Com restrição. Está aprovado, então, a LDO para 2020. Passo o trabalho de notificação pessoal no prazo de 5 minutos. Não tendo ninguém. Vai lá, vereador Glauber. Tem não, vereador Glauber. Senhor presidente. Tem não. O quê? A pauta é trancada. A explicação pessoal que o senhor... Né? Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando a nova reunião para o dia 15 de julho de 2019, horário regimental.